Primeira leitura da missa de hoje nos mostra a decadência vertiginosa do reinado de Saul e a ascensão de Davi, sobretudo após a sua vitória contra o gigante Golias. Ora, o sucessor natural de Saul era o seu filho Jônatas, que tinha se tornado um grande amigo de Davi. Ao perceber que o seu pai planejava matar Davi, Jônatas, em vez de se sentir aliviado pela eliminação do seu concorrente ao trono, põe a amizade acima de qualquer pretensão de poder ou riqueza. No seu tratado sobre a amizade espiritual, Santo Elredo Abade diz: Jônatas, jovem de grande nobreza, sem olhar para a coroa régia nem para o futuro reinado, fez um pacto com Davi, igualando assim pela amizade o súdito ao Senhor. Jônatas humilhou-se para exaltar o amigo perseguido. Tu serás rei, e eu serei o segundo depois de ti. Que espelho estupendo da verdadeira amizade, admirável! Diz ainda Elredo: esta é a verdadeira, perfeita, estável e eterna amizade. Aquela que a inveja não corrompe, suspeita alguma diminui, não se desfaz pela ambição. Assim provada, não cede, assim batida, não cai. Assim sacudida por tantas censuras, mostra-se inabalável, e provocada por tantas injúrias, permanece imóvel. Vai então e faze tu o mesmo. O cardeal Ratzinger, na missa de abertura do conclave, do qual sairia eleito como papa, comentava assim a passagem de João 15: já não vos chamo servos, mas amigos. Não existem segredos entre amigos. Cristo diz-nos tudo quanto ouve do Pai. Oferece-nos a sua plena confiança e com a confiança também o conhecimento. Revela-nos o seu rosto, o seu coração. E nos mostra a sua ternura por nós, o seu amor apaixonado que vai até a loucura da cruz. Ele fez de nós seus amigos. E nós, como respondemos? Devemos estar animados por uma santa preocupação de levar a todos o dom da fé, da amizade com Cristo. Na verdade, o amor, a amizade de Deus foi dada para que chegue também aos outros. Queridos irmãos e irmãs, Deus nos deu o dom da amizade com Ele e de verdadeiros amigos que devemos conservar como tesouros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.